Autoriza! Bola rolando, está valendo! É pra você, é na Globo! Portugal! O time joga assim no 4-4-2, duas linhas de 4, conforme você está vendo, e os dois atacantes. Está muito legal, e as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. E cartão amarelo, Portugal, na cobrança. De novo, à medida em que os gols forem acontecendo, a bolinha vai pintando aí na tela da Globo. Todos os jogos com bola rolando. Não é um lateral bem ofensivo, senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Em revisão pelo árbitro de vídeo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Golfe não é só um carro, é o Golfe. Ele toca de cabeça, a bola volta. Sai jogando, bota na esquerda para fazer a cobrança do lateral. Dominou bonito, chamou no pé esquerdo. Vem outra vez pela esquerda. Troca passes, valorizando a posse de bola. Muita troca de posições entre eles ali. Tentou um toque pro toque, saiu forte demais. Se movimenta. Tira dali. Se movimenta. Vai lá fazer a cobrança do lateral. 15 minutos de bola rolando. Veja aí o Cristiano Ronaldo. Trabalhando. Aí tenta o passe mais à frente. Ficou com ela. Carregou. Ou se é que tava, né? Vamos ver agora, ó. Voltou. Portugal. Tá jogando demais. Se movimenta. No seu estilo, conduzindo. A bola volta. Tenta sair jogando. Troca passes, valorizando a posse de bola. Ficou com ela. Carregou. Sterling. Não concordou não. Tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Na cobrança. Ele toca de cabeça. Bota pra correr e se manda. Vem pela meia esquerda, tentou o passe. De cabeça. Grande defesa do goleiro. Foi lá pra fazer a defesa. O goleiro. Já passamos de 30 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Toca curtinho. Ficou marcado. Recomeça.
Olha ele com a bola aí. Não conseguiu pra valer um contra-ataque efetivo. Em revisão pelo árbitro de vídeo. Ele toca de cabeça. Segue insistindo. Faz aquela pressão, mas também não recua totalmente o time, não. Troca passes, valorizando a posse de bola. Vai recebendo, já protege. Tira mais uma. Ficou com ela, carregou. Não é um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Dominou tanto o jogo, foi tão intensa. É difícil manter fisicamente esse foco, não. Por mais 25, por mais, sei lá, 30 minutos no máximo. 40 do primeiro tempo, já já tem show do intervalo para você. Que beleza de toque. Troca passes, valorizando a posse de bola. Fez a falta. Toca curtinho. Ele tem essa característica, ele troca muito, ele tem uma leitura muito legal do que está acontecendo. O cara está numa ponta, faz corta para o meio, ele ocupa o outro espaço. Ele está sempre muito esperto. Então, olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! O artilheiro do time, Portugal, vai dando um salto com essa vitória. É melhor no jogo e tem uma equipe melhor nesse momento do campeonato também. Entre dois, girou bonito, vai se mandando. Proté, capita. Fim de papo no primeiro tempo. Já já nós voltamos. Futebol na Globo, aqui é emoção. Bola rolando no segundo tempo. Aí tentou passe mais à frente. Tentou um toque, pro toque saiu forte demais. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Atingiu o nível que poucos atingem. No seu estilo, conduzindo. Bateu! Vai sair jogando. Quem sabe um gol agora. Tira mais uma. Vai lá fazer a cobrança do lateral. Ah, daí, que isso? Tô achando que a bola pode ter batido em mais de um. Escanteio por lá pela direita. Arruma o escanteio. Agora na cobrança curtinha. Tira mais uma. Ele toca de cabeça. Troca passes, valorizando a posse de bola. Tira mais uma. Ele toca de cabeça. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Vai recebendo, já protege. Pela beirada do campo. Aí tenta o passe mais à frente. Vem na velocidade. Ergueu a cabeça, procurou opção. Ele toca de cabeça. Aí tenta o passe mais à frente. Tá dizendo que não fez a falta. Na cobrança.
Grande defesa do goleiro. Foi lá para fazer a defesa. O goleiro. Ele toca de cabeça. Aí tenta o passe mais à frente. Troca passes, valorizando a posse de bola. Bateu pro gol! Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Portugal. Grande jogo, fantástico. Era aquilo que a gente esperava mesmo na atualidade, era isso aí. Vai vencendo, ampliou a vantagem. Seleção da Inglaterra. Dominou. A frente estava muito poluída. Mostrando que gosta do jogo ofensivo. Troca passes. Bota na velocidade do contra-ataque. Com fé no pé. Arruma o escanteio. Para a cobrança. Fez o levantamento. Olha a bola perigosa. Tirou de lá. Sterling segue insistindo. Sterling protege, traz aqui pela direita. É mais um escanteio. Vai lá para a cobrança. Tira mais uma. Olha o levantamento. O passe não foi legal. Vai lá o fazer a cobrança do lateral. Vai lá o fazer a cobrança do lateral. Portugal. 2 a 0. 2 gols de diferença. Portugal. Não é um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Realmente é um grande atacante. É um atacante de nível muito alto. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? No carrinho quase atingiu. Bateu pro gol! Arruma o escanteio. Arruma o escanteio. Três. Esperando o cruzamento. Tá parado o jogo. E cartão amarelo. Seleção da Inglaterra. Segundo cartão amarelo do jogo. Mais uma vez o árbitro de vídeo. Portugal. Vai agora para a batida. Fé no pé. Gol! Amplia a sua vantagem. Chocolate, né? Troca passes. Valorizando a posse de bola. Seleção da Inglaterra. Não resta outra alternativa nos minutos finais. A não ser partir com tudo, mesmo tendo que se expor. Mostrando que gosta do jogo ofensivo. O passe não foi legal. Fica cara a cara. Ficou com ela. Carregou. Portugal. Já recupera a posse de bola. Tá jogando demais. Pra fora! Incrível! Troca passes, valorizando a posse de bola. Se movimenta. Sterling. Nele mesmo! Vai levando. Tentar a tabelinha. Que beleza de toque. Seleção da Inglaterra. Que beleza de toque.
Aí tenta o passe mais à frente. No seu estilo, conduzindo. Apita. Fim de papo. Um jogo eletrizante. De Portugal! Comemora. Vitória importantíssima.